Continuando o que a gente estava falando, a gente começou a falar sobre a questão da classificação, né? Como ele era uma das vertentes dos dados, uma vertente de algoritmos supervisionados, né? A gente tinha falado sobre predição, falou sobre as regressões. A gente começou a falar sobre a classificação como a segunda vertente dos algoritmos supervisionados do aprendizado estatístico. E a gente começou a falar um pouquinho, né, sobre a diferença entre o aprendizado estatístico, né? Sobre a diferença entre o que era predizer e o que era classificar, né? Onde predizer seria você buscar o futuro dado, um conjunto, e classificar dentro de um determinado dataset que você já tem quais são os elementos. A gente mostrou o primeiro exemplo do classificador, que era o Navebase, e que já permitia a gente, né? Só um instantinho. Desculpa, pessoal, essa semana foi uma semana um pouco intensa, né? Então, assim, algumas coisas estão acontecendo em paralelo e aí eu acabo perdendo foco porque essas coisas popam na minha cara. Os malefícios de você estar dando aula remota. As coisas simplesmente não param de acontecer. Enfim, né? Então, assim, isso é muito importante. Essa semana eu tive no evento do BRICS, o Young Scientist Forum, e a gente vi muitos trabalhos de aprendizado de máquina ligados à classificação, principalmente a problemas de saúde, mas não só de saúde, mas com problemas ligados à área de energia. Então, essa é uma área que está bombando. Uma outra coisa que é legal e que logo a gente vai conseguir disponibilizar para vocês, a gente está com uma parceria com uma empresa chamada Newton AI. A Newton AI é uma empresa de, como o nome diz, de AI, que ela gerencia uma plataforma de low-code barra no-code, né? Para você poder testar os seus projetos mais fácil. É muito interessante porque ela não só permite o low-code e o no-code, como ela também permite trabalhar com Tiny Machine Learning, que é uma coisa que no futuro eu espero colocar para vocês. E aí, na aula, a gente começou a falar sobre o Navebase, né? E mostrou como ele fazia parte do princípio de contagem, né? Basicamente pela contagem, né, dos objetos. Logo em seguida, a gente falou, né, sobre por que que ele funcionava, mostrou um pouquinho, e como mostrou esse exemplo aqui do ponto de vista de código, né? Citava Sunny, como era a temperatura, e se você podia brincar ou não. Olha que diferente. Esse problema aqui, eu botei só essas duas coisas aqui, o Outlook e o Temperature, né, para o Play, dentro do exemplo de código que eu fiz com vocês, mas a gente viu que pode ter vários elementos. Então, a ideia, o primeiro passo é você construir, como sempre, o um modelo, né? Ou seja, você tem que, de alguma forma, transformar essas variáveis, que elas são intrinsecamente, né? Tipo, como vocês podem ver aqui, né? Intrinsecamente variáveis qualitativas, né? Então, isso também é muito importante, você saber definir como é que é a tua variável qualitativa, você poder classificar. Né? E a gente vai ver que isso nem sempre é possível, e por isso que surgiram os modelos não supervisionados. Às vezes você não tem conhecimento sobre esse dado, às vezes é difícil classificar esse dado. Mas aqui vai basicamente um princípio de contagem. Contou os labels que eu tinha para cada um tipo de variável e botou as probabilidades disso acontecer. Né? Então, uma vez que isso aconteceu, eu posso definir as probabilidades, né, desses elementos. Basicamente, fazendo um princípio de contagem, ou seja, né? Entendo, criar probabilidades pode ser custoso, usar as probabilidades não é custoso. Então, essa é a grande questão do Navebase, é isso que vocês têm que ter manha. Por exemplo, num cenário onde você tem. Pode falar, Leonardo. Nesse exemplo que você está mostrando aí, você avaliou cada saída com play individual, né? Exatamente. Ah, beleza. Vai chegar o um momento que você vai juntar isso tudo aí no play. Exatamente. Beleza, valeu. Aqui você vai ver que o play, né, que deu yes é fácil. Aqui a gente vai ter no, na nossa base 14 entradas. Então o play vai ser justamente o elemento que vai ter essas entradas. Vocês vão ver que o sunny tem só 5, né? O overcast tem 4 e o rain tem 5, justamente com as 14. O hot 4, o mild 6 e o cool 4, justamente as 14. E cada um desses vai somar 14 vezes. O play é o único que vai ter 14. Então, na verdade, a gente tem que ver qual é a chance de estar sunny e você estar jogando. Isso é 2 de 9.
Está aqui, porque você já fez essa contagem, você já fez esse mapeamento. Então, esse mapeamento é caro. Mas uma vez que você já tem esse mapeamento, isso passa a ser barato. Porque a partir do momento que você tem esse mapeamento, tudo que você está fazendo são operações de multiplicação. E é por isso que muitas das vezes, nos primeiros trabalhos que você vai lidar com IoT, né, que você vai pensar em aprendizado estatístico dentro de uma rede IoT, você vai lidar justamente com classificadores bayesianos, não porque eles sejam melhores, apesar de eles serem muito bons quando você já conhece os dados bem, mas justamente porque uma vez que você já sabe as probabilidades, você calcular a probabilidade é uma questão de uma operação de multiplicação. E isso até em assembly é fácil de fazer. Até aí, tudo tranquilo? Sussa? Beleza. Tranquilo. Então, assim, né? Qual a chance de você jogar? Na verdade, é o produtório de todos esses eventos dividido, né, pela quantidade, né, de elementos. Então, você vê que esse elemento aqui, né, final, vocês vão dizer, pô, Claudio, mas se a probabilidade, né, de eu jogar ela, tipo assim, é um multiplicador desses elementos aqui, cara, isso aqui vai dar ruim para o nosso lado. É, por isso que a gente, no final, coloca uma outra fração para você tentar normalizar esse elemento, tá? Então, vocês vão ver o seguinte, que isso aqui é baixíssimo, né? O NOW é baixíssimo, mas como você está dividindo um valor pequeno por um valor pequeno, você vai achar um valor que é razoável, sempre abaixo de 1, né? Então, esse fator de normalização é justamente para vocês acharem realmente um valor, né, que é razoável, o valor em termos da porcentagem do que está acontecendo. Porque se a gente fosse imaginar que de tudo isso aqui dividido por 9, pelo número de casos totais para cada contagem, isso teria um problema, né? Então, na verdade, predizer um evento nada mais é do que basicamente fazer esse somatório lógico, né? Então, isso é muito interessante, né? É a soma dessas condições. Se você pensa do ponto de vista lógico, né, que o end, né, é esse produto, né, nada verdade que você está fazendo, no final das contas, é buscando interseções em um conjunto, né? E aí é muito interessante você olhar isso da perspectiva de teoria de conjuntos, né, que na verdade, né, uma soma é um OU, né, e um produto é um E, né? É só isso que a gente está fazendo. Se você olha por essa perspectiva, o resto é álgebra. O resto é álgebra e você vai ter um pouco de fé que essa álgebra funciona. E aí, inclusive, tem uma prova muito interessante, né, do porquê Bayes funciona. Essa prova é um pouco grande, né, que é o Proof of Bayes Theorem. E essa prova é bem interessante. Tem um vídeo aqui de 2 minutos que explica, né? Mas não é nada assim, não é absurdo, mas também não é trivial. Mas eu recomendo vocês darem uma olhada, né? É porque é bastante interessante de ver isso acontecendo, tá? Então eu posso fazer uma técnica de suavização, né? E o que que é essa técnica de suavização, né? Alguns casos a frequência vai ser zero, né? Isso vai criar um problema para calcular o P de novo, porque o zero, né? Então, na verdade, o que a gente faz é adicionar um erro, né? E é como se eu incluísse um caso virtual só para eu poder, né, calcular essas probabilidades. Isso é muito comum, e essa técnica é chamada de estimação de Laplace. Na verdade, a estimação de Laplace, ele é se vocês, não sei se vocês trabalharam com transformadas de Laplace em cálculo 4? A Sim, gente faz um já tem tempo. vinho, mas sim. É. Não. A ideia geral existe na cabeça de vocês, né? Cara, na minha eu acho que não muito, pra ser sincero, acho que foi bem mecânico pra mim a parada. Não, beleza. Então vamos lá. Porque assim, justamente esse eu acho que esse é o grande problema de cálculo hoje em dia. A gente que é de computação, eu acho que cálculo faria muito mais sentido se a gente desse dentro do contexto de aprendizado de máquina, entendeu? Eu acho que várias das paradas para a gente vão ser muito mais pé no chão, mas a gente dá as aulas de cálculo no contexto de dor, né? Sofrimento, né? E desilusão. Mas enfim, né? Não precisa ser assim. Qual é o lance da estimação de Laplace? Laplace estava trabalhando justamente isso. Vocês têm que entender que historicamente toda essa galera
ela não se conheceu, às vezes nem interagiu, mas a ideia era a seguinte: todo mundo estava trabalhando o mesmo conjunto de problemas. Né? É claro que a estatística ela vem de um ramo do pensamento, né? E o cálculo vem de outro, mas a ideia é simples. Eu tenho conjuntos de coisas que eu quero representar. Então, assim, qual é a ideia? Né? Eu tenho aqui as minhas probabilidades tradicionais que eu vi, né? Que é o meu conjunto de hipóteses dado a minha restrição. E em alguns momentos, esse número de hipóteses ele pode não ser representativo da realidade. Né? Por que que ele não pode ser representativo? Às vezes eu tirei eu caguei a amostra, entendeu? Retirei uma amostra que não tem nada a ver. Às vezes eu tenho poucos dados para representar a minha amostra. Tudo isso é possível. Então, o que essa estimação de Laplace, chamando de estimação de Laplace, mas não sei se o trabalho é de Laplace, tá, gente? Como eu também não sei se... Mas como faz sentido historicamente, o que essas estimações, essa estimação faz? E vocês vão ver que vários dos teoremas dentro da estatística e dentro do aprendizado de máquina moderna, dentro do deep learning, eles mais são do que ajustes, nada mais são do que ajustes manuais do que a gente faz com um nome bonito. Por exemplo, heurística. A gente diz uma heurística matemática. O que é isso? É um chute bem informado. Não tem muito mais do que isso. Então, na verdade, estou buscando a melhor heurística. Ou seja, eu não sei como formar isso matematicamente, falando, não sei provar isso, mas eu tenho um bom conhecimento prévio do assunto e eu tenho algumas técnicas para poder estimar um bom valor. E é isso. A estimação de Laplace é o seguinte, eu vou introduzir um erro que eu vou conseguir... Né, reduzir depois simplesmente para tornar o algebrismo que eu desenvolvi antes possível. Então, isso, no grande esquema das coisas, não gera um problema, mas me permite usar o algebrismo que é bom e que é fácil de usar e que eu determinei antes. Ah, Claudio, mas isso pode? Não só pode, como eu uso para caramba. E olha só o que ele fez. Né? Como esse algebrismo muda um pouquinho o outlook, justamente porque eu mudei, botei. Então, eu vou redistribuir valores. Então, na prática, se você pensa do ponto de vista que todo conjunto de dados ele forma uma superfície, e por isso o que a transformada de Laplace é do ponto de vista geométrico? É uma transformação de superfície, é uma distorção de um determinado espaço que você tem. Esse espaço, nesse caso, por acaso, é um espaço amostral. É como a gente faz a transformada de Fourier. O que é a transformada de Fourier? Eu mudar o parâmetro que eu estou avaliando. Né? Então, na verdade, transformada de Fourier é comumente aplicada dentro do escopo de sinais. Por quê? Porque no sinal, ao invés de eu pegar um sinal ao longo do tempo, eu quero ver um sinal em função da frequência. Por incrível que pareça, a transformada rápida de Fourier também tem um baita uso em dados, né? Porque você pensa, o que é um histograma? Um histograma é ocorrência é frequência. Então, vocês veem que essas ideias, que elas surgem para representar fenômenos físicos, elas têm uma correlação muito interessante em dados pelo mesmo motivo. Porque, na verdade, tudo é como a gente representa coisas. Então, o que eu gosto muito de estatística e veio de IoT, e que eu gostava muito de IoT? Elas são só formas de eu representar, e poder atuar sobre fenômenos que eu estou observando. Esses fenômenos agora são dados, mas como eu tiro esses dados... Tanto faz. Há 50 anos atrás, eu só podia tirar dado, né, ligando para as pessoas e fazendo pesquisa de opinião. Hoje em dia, eu tenho uma série de novas formas, né, realmente de discutir esses meus dados. Né? E é por isso que isso está ficando tão legal. Mas a técnica de suavização é justamente isso. Né? Então, na verdade... Né, quando eu trabalho, eu posso estar trabalhando com valores contínuos, né? E olha só como é que isso é um bacalho. Uma das formas de eu trabalhar com valores contínuos... Pode falar, Pedro. Eu não entendi muito a técnica de suavização. Você pode voltar, tem um cálculo ali de exemplo que eu não consegui interpretar direito. Não, isso aí. Viu? Tipo, o que tá acontecendo aí? Eu retirei um dos casos. Aqui não era 9? Aqui, vamos voltar aqui. Eu retirei um dos casos. Eu simplesmente modifiquei a probabilidade. Sim, mas aí você fez isso e, por exemplo, aquele caso que era zero não ficou zero. Aí isso foi uma coisa... Tá. Eu fiz de propósito. Quer dizer, eu não, o autor dos slides, né? Como eu falei, eu peguei esses slides na aula passada e continuei por eles. Mas esse exemplo, como eu mostrei para vocês, é um exemplo super, super, super famoso.
E é tipo assim, tudo que eu tô fazendo é alterando esse espaço amostral. Tá, entendi. E eu, essa questão da suavização de base é uma coisa que, inclusive, eu uso para os casos da Covid, tá? Porque, às vezes, a distribuição de probabilidade não dá certinho, porque demora muitas vezes, e aí eu uso a distribuição para fazer um smooth da curva para poder entender para onde os dados estão indo. Então, isso não é incomum, mas isso vai afetar depois o intervalo de confiança. O Sadoc deve falar com vocês um pouquinho mais sobre o intervalo de confiança mais para frente, mas isso atrapalha o intervalo de confiança, tá? Então, use, mas use com restrição. O ideal seria que os seus dados pudessem ser representados. Discretizar atributos, quando eu trabalho com valores contínuos, é a primeira das coisas. Então, por exemplo, como a gente estava falando sobre aquela questão na aula passada, da qual é a probabilidade de um cara ser alto, aí primeiro a gente tem que definir o que é ser alto, e segundo, a altura é uma variável contínua ou discreta? Então essas são coisas que a gente tem que se preocupar. Então o primeiro, uma forma de você fazer isso é discretizar e você volta para o problema anterior. Ah, Cláudio, mas discretizar é uma coisa bem idiota e pode dar erro. Pode. Claro que pode, mas é tão fácil de você fazer que às vezes você ignora esses erros. Então, isso é uma coisa também que vocês têm que entender. Muitas das vezes, você não vai conseguir fazer a sua melhor análise porque o tempo que você tem, ele é muito limitado. Então, você vai simplificar e deixar explícita a sua simplificação para que isso possa ser útil. E às vezes, é bom bastante. E ser bom bastante resolve a treta para a gente. Então, o que é isso? Parece sujeira, mas isso é só o chão de fábrica, tá, galera? E a outra forma vai consistir em a gente usar uma função densidade e probabilidade. Ou seja, essa função densidade de probabilidade, vocês viram, né? Quando vocês viram sobre distribuição normal, né? A gente está assumindo que as variáveis contínuas seguem uma distribuição normal, o que na maior parte dos casos... Você até, se você tem um conjunto grande de dados, você consegue essa aproximação, tem provas disso, tá? Então, como em geral a gente está trabalhando num universo de grande volume de dados, você pode assumir, né, que você pode achar uma distribuição normal desses dados, nem que seja da frequência. Então, isso também é um dos motivos de por que a gente faz uma frequência. Mas existem diversas provas de normalidade, ou seja, provas de você que você está atendendo uma distribuição, como os testes de Kolmogorov e uma série de outros testes que vocês podem utilizar para fazer isso. Ah, Cláudio, isso é muito comum de você fazer? Em geral, não, mas é uma coisa que vocês têm que tomar um pouco de cuidado, né, de fazer esse tipo de aproximação. Como isso aqui é mais fácil de você simplesmente recortar isso em intervalos discretos e fazer as somas, em geral a gente acaba caindo para isso. Mas pode ser que isso em algum momento seja útil. Então, nesse caso, você assume que você está numa distribuição normal, você calcula a média e o desvio padrão, e de posse da média e desvio padrão, você faz o cálculo em função da normal, e aí não tem nenhum mistério associado, né? E acaba que muitas das vezes eu posso trabalhar com diversas gaussianas, ou seja, diversas distribuições que são parecidas com a normal. Então, por exemplo, esse aqui é um caso, né, que eu tratei no meu doutorado, que é o seguinte: é um caso que você tem uma distribuição que ela é chamada de multimodal. Ou seja, eu tenho duas modas, eu tenho dois picos aqui. Uma das coisas que você pode fazer é quebrar esses seus picos, né? Vocês veem que essa diferença aqui vai dar essa diferença daqui. Você pode quebrar os seus picos em duas distribuições separadas, o que é uma forma muito fácil de você lidar quando você tem poucos recursos. E como é que você faz isso? Você vê isso por assimetria e curtose, né? Se você fosse fazer o smooth dessa curva, você tem um problema, né? Porque, na verdade, quando você fosse fazer o smooth para poder entender isso aqui como uma única distribuição, você ia perder esses picos. E aí, se você pensa num caso, por exemplo, um caso de uma pandemia, como é o caso da Covid, isso aqui poderiam representar os picos que a gente teve em dezembro e o que a gente teve agora no começo do ano. Então, às vezes, por mais que matematicamente faça sentido, do ponto de vista de representação do teu dado, é melhor você quebrar esses elementos, né? E aí, no caso, você simplesmente pode representar justamente pela média de padrão e aplicar diretamente a normal para calcular a tua distribuição. Cláudio, você faz muito isso? Não, eu não faço. Eu não gosto. Eu acho que isso aqui acaba ficando muito difícil de explicar e muitas das vezes as pessoas vão ter problemas de achar isso aqui, né? Então, eu, muitas das vezes, eu prefiro trabalhar com isso aqui, deixar isso aqui explícito por uma questão de explicabilidade para o cliente, né? As pessoas precisam ter isso explicável.
Então, às vezes, eu prefiro fazer isso aqui, assumindo que isso aqui vai me gerar um erro. Mas isso é uma escolha pessoal minha como cientista de dados. Existem cenários de classificação onde isso é super aplicado, como classificação de texto, identificação de autoria, né? Bases que contém mais de uma classe, Bag of Words, vocês vão ver isso bastante, apesar de que, e vocês vão ver muitos trabalhos utilizando Navebase justamente para esse cenário de classificação de texto, né? Classificação de redes sociais. A gente pode até fazer um exemplo mais para frente com a API do Twitter. Eu fiz esse exemplo algumas vezes com alguns alunos da pós-graduação. A gente pode fazer também aqui, né? Mas eu particularmente, quando eu tenho dados, eu lido muito com dado físico, eu prefiro discretizar o meu dado. Mas é uma escolha, mais uma vez, pessoal. Você pode fazer isso aqui e você vai ver que vai dar um resultado relativamente ok. Eu me sinto muito pouco confortável com esse tipo de solução. Sobre isso, ok? E tem esse link aqui, né, sobre aprendizagem bayesiana, que é o departamento de informática aqui lá na UFPR. Tá? Um outro modelo sobre Bayes, ok? A ideia central tá ok? Sim, é um conjunto, tô vendo as contagens e tô vendo o que tá no meio desse conjunto. É só isso. É feito para ser simples. Então, eu vou classificar basicamente pela similaridade das massas dos meus conjuntos. Então, não tem muito mistério, né? Eu acho assim que é o meu algoritmo favorito, tá, gente? Então, tipo assim, não adianta tipo, eu nem dizer para vocês, ah, não, eu tenho muito carinho, eu acho que é um algoritmo que funciona muito bem, é muito leve. E assim, o resultado é muito bom quando você coletou os dados direito. E se você pensa num cenário de Big Data, né? Você vai formar as probabilidades fora e vai usar as probabilidades dentro. Então, não tem mistério, não tem problema. É muito bacana. Sobre isso, dúvidas, traumas ou desilusões? É, eu gostei do Navebase. Só se te falta de uma implementação, tipo, como implementar ele na prática, sabe? Implementar do zero, você quer dizer? É, tipo, não sou usar a função da escala, tipo... É, mais uma intuição, tipo, sobre como ele se implementando. Pega uma lista. Dá um count nessa lista dos eventos. E o resto é só divisão e soma. Acabou. Para cada label que você achar na tua lista, você vai contar e diminuir e dividir pelo total. É só isso. É muito rápido de implementar. Se, inclusive, se você quiser fazer isso em assembly... Né? Você vai usar isso quatro variáveis dentro de um registrador. Uma que você vai chamar de contagem e a outra que você vai chamar de total e a outra que é uma para cada label. E o resto é só você fazer a divisão desses caras. É, a complexidade chega a O de 1 se você fizer isso direitinho. É nesse nível de velocidade, é ridiculamente rápido. A gente pode fazer. Calma aí. Deixa eu abrir aqui um. Notebook. Cara, inclusive assim. Vou te botar, tem assim, ó. Eu ia botar, esse é um dos links que eu ia mandar para vocês. Esse aqui, ó. É justamente construindo o Navebase from scratch. Ele é bem tranquilo. Vocês vão ver que basicamente é buscar, fazer a média e tirar a variância. Não tem nenhum mistério. É claro que quando você for fazer isso pela normal, é um pouco piorzinho. Né, porque você vai ter que trabalhar com as exponenciais e tudo, mas não tem nenhum mistério muito associado, não. Deixa eu ver aqui, ó. Ah, não pode abrir esse aqui é o da Covid.
Só isso, a única biblioteca que você vai precisar é a SQRT. Separar por classe, ou seja, você vai transformar seu dado basicamente num dicionário. Calcular a média dos valores desse dicionário que você vai achar. Calcular o desvio padrão. Fazer isso para cada um dos labels. Aqui o dataset como um todo, aqui cada um desses labels. E aquele dataset do Iris, então aqui. Então aqui, o que ele fez? Pegou o dataset do Iris, transformou ele aqui num vetor, dividiu isso aqui por classe e por espécie, né? Na verdade, aqui não está, porque tipo assim, o Candango não fez, mas a ideia é justamente, né, você poder fazer isso de forma bastante simples. Então, assim, tem um pouco mais se você quiser usar a Gaussian Distribution, mas é tipo... A Gaussian Distribution nada mais é do que da probabilidade gaussiana, nada mais é do que, por exemplo, você pegar agora, botar aqui esse Gaussian Probability. Baseado na média e no desvio padrão desses elementos. Então, assim, não tem. Se eu quiser agora inferir, eu posso simplesmente pegar aqui o conjunto de dados e jogar isso aqui. Tá, vou precisar de outro elemento aqui que eu não pus. Calculate probability. Tá, é óbvio, né? É difícil assim. Import. Super péssimo, mas vai. From nef import aí agora. Então, pronto. Realmente não tem muito mais do que isso, não. Você pode agora dividir isso aqui por classes, né? E é bem legal você poder fazer, tipo assim, não tem tanto código assim. E você consegue fazer a mesma coisa dentro do... deixa no Scratch. Eu acho que eu peguei aqui. É só aplicar o teorema de Bayes e, tipo, diretamente, é ridículo. É bem facinho a implementação mesmo. É, tipo assim, cara, então assim, não tem muito mistério, é só você calcular, dividir. A questão, o que eu estou te falando, o mais difícil para você pegar de um dataset que você não conhece é fazer os conjuntos de probabilidade. Porque se você tem um dataset muito grande, você construir esses conjuntos de probabilidade é muito chato. Porque dá muito trabalho. Mas uma vez que você já tem na mão a probabilidade, fazer isso é muito rápido. É de fato, né? Para cada valor de cada coluna, você tem que calcular... Não, primeiro você tem que saber que essa coluna existe, você tem que entender ela, entendeu? Essa que eu acho que é a treta grande, né? Você tem que entender muito bem a tua base de dados para poder fazer. A classificação é fácil.
Mas assim, como eu falei, é um modelo de dados supervisionado. Ele funciona bem direitinho. Tá ok? Ok, beleza, beleza. Aqui dentro do segundo, que eu queria mostrar, e que a gente usa bastante, são as árvores de decisão. As árvores de decisão, elas não eram uma parada que a gente usava tanto há uns anos atrás, justamente porque elas têm um princípio muito parecido com o Nubase, e a implementação do Nubase é mais rápida. Mas quando a gente passa a trabalhar esses princípios de IA auditável, né, ou seja, né, e nota, né, tipo assim, tem muita gente que não chama Nubase, nem as árvores de decisão de processos de aprendizado de máquina, né? Mas de aprendizado estatístico. E nesse caso é verdade, né? Mas dentro desse grande balaio que a gente chama de hoje em dia de machine learning, né? Acaba que eles caem, mas no critério, no critério, no rigor, eles são métodos de aprendizado estatístico. E, gente, não tem problema nenhum com isso. Isso não é um demérito do método, né? É só o que eles são. Então, é chamado de aprendizagem indutiva, e vocês vão ver por quê, né? Que ele é diferente dos métodos de aprendizagem conceitual, né? Na verdade, ou seja, ele não está simplesmente vendo os valores do dado, ele está querendo ver, gerar, tipo, condições. Na verdade, a árvore de decisão nada mais é do que um conjunto, construir um conjunto de ifs sobre dados que você vai cortar. Né? Ele vai, ou seja, né, na verdade, o que ele faz é tentar aproximar condições, né, e tentar classificar através das condições que você vai dar para ele. É como se fosse um aninhado de if then else, que você simplesmente vai substituir os valores da sua classificação. É um switch case dinâmico, a gente pode dizer assim. Ele é chamado de um modelo de white model, porque ele vai gerar para a gente o que a gente chama de conhecimento compreensivo, né? Enquanto uma rede neural ela é black box, esse modelo é um white model, e isso tem sido muito utilizado. Por isso que as pessoas têm gostado tanto das árvores de decisão, porque elas são auditáveis, elas são explicáveis, né? Ah, Claudio, se isso é verdade, por que que a gente usa a rede neural? Porque a rede neural é muito boa para quando a gente tem pouca intuição sobre o dado, né? E é por isso que a gente tem. Quando a gente conhece muito bem o dado e é muito rápido de lidar com ele, a gente pode construir uma árvore de decisão. Construir árvores de decisão não é difícil. Não necessita de manipulação dos dados, como, por exemplo, normalização, porque, na verdade, eu vou construir conjuntos, né? E ele pode receber tanto dados numéricos quanto simbólicos. Ou seja, eu posso criar condições com base em critérios que eu estabeleço. Qual é a desvantagem disso? Eu tenho que conhecer muito bem a base de dados, o que não é uma verdade o tempo todo. Ou seja, a parte mais chata da análise de dados, galera, a parte que dá mais trabalho, eu canso de falar isso para vocês, mas a gente tem muito pouco sobre isso, né? A gente tem muito pouco essa visão. É justamente essa parte do pré-processamento da informação. É você, como cientista, chegar lá na empresa que você vai prestar consultoria, você conversar com o teu cliente, você entender o problema dele, entender como esses dados foram estruturados ou não foram estruturados, para vocês terem noção. Hoje, uma das maiores dificuldades que a gente está tendo com as bases de dados que tem da COVID é porque o tempo todo o que está escrito lá dentro muda. Exatamente, Tomás. Se auditar um bom caminho, você não conhece, eu não consigo mais Weapons of Math Destruction. Inclusive, tem alguns modelos de redes neurais que eles trabalham justamente, né, em gerar árvores de decisão. Eles se reescrevem como árvores de decisão para poderem ser auditáveis. E isso é muito irado, né? Você pensar que a própria rede neural ela quer se reescrever para se transformar numa árvore de decisão. E assim, vocês vão ver que tem um método da própria biblioteca do Escalon de árvore de decisão que ele gera um desenho com como ele gerou as condições dada a base de dados. É tipo assim, é tão fácil que o maluco que não quiser entender é porque ele está de sacanagem. É, eu e Pedro, a gente fez IA com o João Carlos e ele ensinou pra gente como usar esse método. Ah, o GraphViz, né? Isso. Aí eu vou mostrar É hoje, sinistro demais. imagina. Cara, porque imagina, você chega para o cara e pode mostrar só como é que chegou essa decisão. Assim. Ah, como é que você sabe que isso é correto? Ah, e aí que é o problema, né? Como é que você sabe que isso é correto?
Ah, eu sei que isso é correto porque o especialista validou, eu sei que isso é correto porque faz sentido dados dados, eu sei que isso é correto, mas você consegue a partir daí de dialogar. Aí você chega numa rede neural com 64 camadas e diz, como é que você chegou nesse resultado? A melhor resposta que pode dizer é fé. Porque sim, Deus quis. Né? Então é muito complicado determinado. Então, assim, muitos trabalhos hoje são dados em áudio, em A explicável, porque isso é um problema. Imagina o Inmetro. Né? O Inmetro que recebe um porrilhão de dados infinito para classificar. Como é que o Inmetro chega e diz o seguinte? Ah, a rede neural deu 12. E é por isso que você não pode abrir o seu negócio. Pega o caso, Leonardo, você trabalha na Marinha, não trabalha? Trabalho. Assim, eu lembro quando você fez pós, você trabalhava no setor da administração da rede, concorda? Sim, sim. E aí, assim, dentro de rede, uma das responsabilidades que você teria, por exemplo, é verificar se alguém está contra... Se está circulando conteúdo impróprio na rede. Aham. E assim, você concorda que isso é um trabalho difícil? É muito difícil. Assim, do ponto de vista pessoal, do ponto de vista até tipo técnico, de todos os pontos de vista é difícil. Se você tivesse uma IA que pudesse classificar isso para você, dizendo, olha, esse canal aqui está fazendo besteira, você não ficaria feliz? Olha, ficaria. Ficaria sim. Resolveria muito da parte técnica da coisa, né? E aí tipo assim... Não é muito simples, assim, a questão de você... Não, tem uma série de problemas, inclusive até mesmo legais, né? Tipo assim... É isso aí que eu ia... Na época que a gente fez pós, a gente teve uma aula que foi uma discussão sobre isso, né? Uhum. Você pode ver os dados, se você não pode ver os dados. Se você não pode ver os dados, como é que você toma esse tipo de decisão? Né? É, cara, é uma linha meio tênue aí, e assim... E aí você fica na mão do palhaço, você que é o administrador da rede, né? Porque se você não pode ver e o cara faz besteira, de quem é a culpa? Não, e assim, a gente tá falando de... Se a gente for entrar mesmo nessa questão, vou botar uma questão pesada, pedofilia, por exemplo. Né? Se um camarada usa a rede do trabalho para esse tipo de prática. Né? Se você pegar ali a estrutura de... administrador da rede, desde do presidente até o administrador da rede e chegando até propriamente no cara, todo mundo responde juridicamente, entendeu? Uhum. Assim, não é uma questão... E assim, o administrador, ele fica numa dificuldade muito grande, porque pô, às vezes não tem o recurso para fazer toda a investigação e tal, para você pegar a máquina... e comprovar, fazer uma forense na máquina, não é uma coisa simples. Tem uma burocracia associada a isso. Isso. Assim, isso. Agora imagina assim, você tem uma IA que diz isso para você. E aí, por exemplo, assim, alertou você disso. E aí, olha o problema, justamente esse problema do Weapons of Mass Destruction. E aí o cara diz, pô, mas essa classificação tá errada. Como é que você justifica? Aí o cara vai processar, tipo assim... Olha a treta acontecendo. É. Então, tipo assim, nesse caso, esse caso que você está falando é um caso super normal. Agora, sim, para vocês terem noção de como isso é grave, alguns fóruns no exterior, principalmente na Inglaterra, em alguns estados dos Estados Unidos, estavam pensando em tomar decisões jurídicas. É claro que o direito deles é diferente do nosso direito. Tá? E aí a gente tem essa questão de jurimetria, é uma área da ciência de dados, na verdade é uma área do direito e uma área da ciência de dados, que hoje usa algoritmos para tomar decisões jurimétricas, ou seja, através de dados tentar entender decisões legais. Isso vai variar de país para país, porque o direito, como é o entendimento da lei, é diferente de país para país. Tem um grau de subjetividade diferente em cada um dos países. Quando tem um grau de subjetividade, uma corte pode ser mais importante do que é a legislação em si. Né? No caso dos Estados Unidos, eles são muito baseados em casos anteriores. No caso do Brasil, a gente é muito baseado na letra fria da lei, entre aspas. Né? Então, assim, tem diferença. Tem que estudar isso bem, porque isso não pode ser feito à la Bangu. Aí o cara vira para você, como é que você tomou essa decisão? Ah, mas foi o software que fez. Aí, para esse caso aí, Cláudio,
o que eu vejo como viável é que o software diga, né, a IA diga para um comitê de tempos em tempos. E esse comitê vai fazer um filtro, porque a gente vai considerar que o escopo diminuiu. Desde que você tem uma rede de 250 computadores, se ele te aponta 5 casos, você tem 5 casos para investigar e num escopo muito menor. Para aí você, o humano, ir ali e avalizar aquela decisão da IA para não ter problema jurídico e tal. Isso aí, Leonardo, são os casos que você vai investigar. Tirando isso, a gente está falando dos casos dos falsos positivos, né? Ou seja, o cara que o cara acusou, você vai lá verificar para ver se é verdade ou não. Sim. Ponto. O problema é quando a IA dá o falso negativo. É. Pode porque aparecer. Aí você fica na mão do... Porque esse é o caso que a gente chama de fadiga de alarme, né? Porque passou, que a gente... né? É, o caso da fadiga de alarme é o caso, tipo assim, imagina a seguinte situação, isso acontece muito quando você aplica machine learning em hospitais. É, a IA ou qualquer negócio, ou qualquer sensor diz, pô, o cara ali vai morrer. Aí a equipe de enfermeiro vai lá para salvar o cara e o cara tá dormindo tranquilão, como se nada tivesse acontecido. Aí a equipe, assim, teve um boost de adrenalina, foi lá salvar o cara e não tinha nada. Isso foi um falso positivo. Acontece isso de novo. Rush de adrenalina, vai lá salvar o cara, nada. Cara, na quinta vez que tem um falso positivo, você pode ter certeza que na sexta o maluco vai morrer. Porque, tipo assim, a equipe já vai achar, já não vai ter o mesmo senso de urgência associado a isso. Porque vai achar assim, tipo, a máquina errou. Não tem nada, tá acontecendo nada com o maluco, não. Então, isso é uma parada bem... Assim, bem... E aí que entra a questão. Justamente esse é o problema do Weapons of Mass Destruction, que é o problema que eu acho sempre que vocês reflitam sobre isso. Cara, tem coisas que a visão do ser humano sobre o problema é muito importante. E que não tem como a gente deixar só isso associado à máquina. Ou a gente confia extremamente na aplicação, e isso já gerou pra gente problemas éticos, inclusive o Free Code Camp. Eu acho que hoje, deixa eu ver se eu concordo. É, a Free Code Camp lançou um vídeo hoje sobre AI Ethics, falando justamente o seguinte: olha, a galera errou. A galera anda fazendo besteira. A galera anda, né, fazendo coisas que não devia. Vou botar aqui o link para vocês. É, eu sigo muito a trilha deles de Data Science, acho que é um trabalho muito interessante que eles fazem. Então, eu vou estar aqui para vocês, justamente discutindo essas questões. Né? Até onde o nosso método é... Porque uma coisa, por exemplo, uma coisa é você... E aí que é o problema, morre o problema da classificação. Porque uma coisa é você predizer e você predizer errado. Olha, você sabe que esse método tem um erro associado. Inclusive, está escrito, né, que tem um erro associado quando você faz uma regressão linear. Mas é muito difícil você perceber o erro quando você tem uma classificação. Porque você imagina que você já tem a base de dados como um todo, a classificação ela é dinâmica. Então, quando a gente for ver na aula que vem falar um pouquinho sobre teoria de crença, né, eu vou até perguntar para o Daniel como é que ele vai preferir fazer na semana que vem, mas falar com vocês um pouquinho sobre teoria de crença, né, que é justamente uma das técnicas de aprendizado estatístico mais recentes e que faz mais sucesso. É, para vocês terem noção, é o seguinte, há um tempo atrás, eu fui por causa de uma conferência, eu fui para a Tailândia, e eu conheci um esporte muito legal que é chamado Sepak Takraw. O Sepak Takraw, a melhor forma que eu tenho para dizer para vocês o que é o Sepak Takraw, é uma mistura de futebol com Muay Thai. Tipo assim, e lá, tipo, nessa região, Tailândia, Indonésia, Laos, a galera gosta muito dessa bodega. Eu não consigo nem entender como é que isso é jogado, né? Pode pensar, tipo assim, com peteca com chute. Né? Uma parada assim, muito louca, que parece coisa de filme de Kung Fu, mas não é. A galera realmente joga isso. E parece bobagem, mas, por exemplo, lá na Tailândia, eles têm muita cultura da aposta. Né? Então, qualquer coisa, eles estão apostando. Né? É, tipo assim, Muay Thai, esse negócio, futebol, porrinha, o que tiver, estão apostando. E aí fez um cara que ele fez o seguinte, né? Como ele ia classificar se o cara ia conseguir fazer pontos no Sepak Takraw. Eu até hoje não consegui entender a matemática, mas eu não consegui entender como é que a galera calcula pontos naquele negócio. Mas enfim,
É bem interessante. Eu posso até depois separar o artigo para vocês. E ele trabalha com teoria de crença. Por quê? Por que, que teoria de crença? Porque ao invés de ele pegar um bilhão de jogos de Sepacta Cro e analisar o jogo a jogo, ele está dizendo o seguinte: olha, eu vou tentar mapear as minhas probabilidades em tempo real. E aí tem uma dificuldade. Quando eu preciso mapear em tempo real, eu tenho um problema. Eu tenho que guardar esses estados de probabilidade e somando eles em paralelo, conforme eu vou tomando as decisões. Ah, isso quer dizer que as minhas primeiras decisões são um cocô? As suas primeiras decisões são sempre um cocô. Ah, mas no Navy Base isso não é verdade. No Navy Base não é verdade. Você tem algoritmos de aprendizado por reforço que tornam o Navy Base dinâmico. Eu vou fazendo as probabilidades conforme elas vão acontecendo. E aí vocês vão ver que, tipo assim, se vocês traçarem ao longo do tempo quando eu faço isso, muda a minha capacidade de decisão. E aí, gente, assim, esse problema que o Leonardo trouxe, ele é um problema muito sério. Porque como você vai aprender sobre esse comportamento na rede? Como é que você fica como usuário da AI nesse caso? Como é que você fica dentro desse cenário? Essas são questões que são muito complicadas. Mas, né, é para isso que a gente faz mestrado, doutorado, para responder as questões complicadas, porque se fosse fácil, não ia precisar da gente. Né? Então, é aí que as árvores de decisão, eles vêm disso. Né? Árvore de decisão é assim, quando você tem um conhecimento muito complexo, é difícil de representar. Né? Uma árvore ótima é conhecida como um problema NP completo, ou seja, tem um custo muito alto, utiliza heurísticas, né? Ou seja, chute muito bem dados, ou seja, tem que saber sobre os dados, e pode não gerar a melhor árvore. Ou seja, galera, só, não tem bala de prata. Né? É muito legal, é muito explicável, muito isso, mas pode não ser a melhor solução para o seu problema. Essa aqui é a representação, né? A raiz é o seu target, né? O tamanho, a forma e mais uma vez o tamanho vão dizer, né, dada a cor, qual é o feature que vai ter. Então, na verdade, tem um recorte, né? Dado o feature raiz que você vai utilizar. E aí você consegue tomar uma representação. Então, na verdade, o que eu estou fazendo aqui é mapeando labels que vão ser os meus features e tentando tomar decisões a partir daí. Em geral, eu estou pegando os features que têm correlação. Então, no caso, por exemplo, daquele dataset de Boston, né, eu não iria usar os 13 features aqui. Eu iria a partir de um dos features que é o mais representativo e ia tentar eliminar a partir daí para tentar classificar. Por exemplo, lembra daquele problema que eu falei para vocês na aula passada de inverter, né, o dataset de Boston para você tentar classificar a vizinhança dado as características do imóvel? Esse é um problema em que uma árvore de representação é muito bem-vinda. No caso do dataset do Iris, né, eu vou tentar montar minha árvore de decisão com base nos dados do sample length, sample width, o length do caule, né, e a grossura do caule, né, justamente para fazer esse tipo de coisa. Então, eu vou classificar essas instâncias, organizando elas em sub-árvores, né, pelos features. Então, cada feature vai ser um sub-árvore e cada nó vai especificar alguma variação que eu vou ter. Então, uma instância é classificada inicialmente pelo nó raiz, né, em seguida eu vou percorrer essa árvore para tomar uma decisão. Tá? Então, no negócio do tênis, né, eu vou ter o Outlook, se ele é sunny, overcast, ou tá chuvoso, né? E eu vou verificar a umidade. Então, esse mesmo problema que a gente avaliou em Base, olha só como ele fica representado dentro dessa árvore. Montar essa árvore é que é o complicado, mas eu tenho esses dados. Eu escolhi aqui o primeiro, né, o tempo, as condições climáticas, para depois verificar o wind e o humidity. Então, isso pode ser calculado na mão? Pode, isso pode ser feito na mão, mas em geral a gente tem um método automatizado. Em geral, elas vão buscar, a gente vai buscar essas restrições, né? Então, cada caminho entre a raiz e uma folha é uma conjunção E, ou seja, é uma representação de probabilidade, né? E a própria árvore vai ser uma disjunção dessas condições, é um ou, é a soma desses elementos, tá? Caso de aplicação que a gente está tendo é o diagnóstico, diagnóstico médico, né, ou de equipamentos. E no caso do diagnóstico médico, ele é muito legal. Por quê? Porque ele é um auxiliador do processo médico. E aí é bem o caso que o Leonardo estava falando. No caso, né, a ferramenta de IA é um auxiliador para ele fazer o processo dele. Tá? Isso quer dizer que isso aqui não vai ter erro? Pode acontecer erro, sim.
Vai ter erro, né? Gente, olha só. Uma coisa que vocês têm que, independente do que eu e que o Daniel a gente disser para você, uma coisa que vocês têm que fazer é o seguinte: tudo que a gente está ensinando aqui, por definição, vai dar errado. Tá, o que é isso? Beleza. O quão errado é que vai definir se você vai usar isso ou não. É isso que vocês têm que entender. Vai estar errado, por definição. O quão errado. Por que que eu fiz aquele exemplo que eu comparei a regressão linear com a rede neural com um neurônio só? Para mostrar o seguinte, cara, tem um erro associado. A rede neural é muito melhor? É, vai ser muito mais preciso? Vai, mas naquele caso específico ali, a regressão linear foi capaz de acertar uma coisa que a rede neural não ia ser capaz. Ponto! Tem um erro associado, a gente vai conviver com esse erro. Né? É claro ali, quando você fosse, né, fazer uma aproximação, ia dar o valor exato, mas ainda tem um ajuste humano. Análise de risco, preferência de agendamento, né? Essas instâncias são feitas com um conjunto fixo de atributos, a minha árvore não é dinâmica. Eu nunca me aprofundei muito no estudo de árvores de representação, mas até onde eu vi, essas instâncias não são muito problemáticas, tá? Então vale a pena a gente dar uma olhada nisso. Tá. Então, assim, são coisas que a gente tem que dar uma olhada, tá? Então, só para a gente fazer um exemplo, para vocês construírem essa intuição até de como usar, eu peguei esse dataset aqui do Iris, peguei um dataset modificado, tá? Que tem umas marcações a mais, eu não dei o load nesse dataset aqui do Iris. Já como se eu tivesse marcado, tá? Vocês vão ver aqui, importei o Pandas, NumPy, Matplotlib, Cibor, que é uma outra biblioteca. Dei um read CV, dei um iris red aqui, só para vocês verem que é o mesmo dataset, mas já com essas marcações. E aqui eu vou dar um iris data.inf para vocês darem uma olhada. Quais são as marcações? Sepal width, petal length, tá? Posso dar aqui um describe aqui, só para ter essas médias lá, vocês vão ver que é mesmo, que é bem igual ao que a gente tinha aqui. Posso fazer isso pelo campo de espécie? Aqui eu tenho 50 de cada uma das espécies. Se eu quiser visualizar como é que isso está distribuído, por exemplo, pelo sepal leve, eu posso dar Botei o quê? Em cima? LT.
Calma aí. Tá certo. Não, tô fazendo besteira aqui. Scatter. É um X e um Y. Então, eu vou dar um iris. Deita. O X dele, eu vou usar um dos campos. Eu vou usar o Sepal Left. Não é assim que tá. E aqui eu vou usar um iris Theta. Eu vou usar um Sepal Iris. Sim. Então aqui eu tô vendo Sepal Left. E o sepal width, para ver se tem alguma adesão. Eu tô vendo que tem um conjunto aqui, mas esse outro conjunto aqui, ele tá meio juntinho, tá? Se eu quisesse fazer uma separação do ponto de vista de cor, aqui, tô vendo aqui que esse grupinho aqui, eu marquei aqui em cima, ele é uma espécie, e tem essas outras duas espécies aqui, que elas estão, né, com probleminha. Tá ok? E se eu quisesse verificar isso aqui um pouco mais, lembrando um pouquinho o que a gente tinha feito com, lá com aquele elemento que era o... que eu mostrei para vocês na primeira aula. Eu sempre esqueço, que eu tomei uma surra para instalar. O Profile Report? É, isso aí. Pandas Profile, né? Aqui tem o Perplot do SNS, que ele faz uma coisa muito parecida. Ele, vocês veem até que demora pra caramba. Que ele gera, pelo sepal left, né, essas combinações que eu tenho dos dados aqui. Sepal left, em relação a cada... em relação ao sepal width, né, como é que eu posso categorizar essas espécies dentro desses elementos. Isso aqui é um conjunto de dados bastante interessante para vocês pensarem em fazer essas análises. Até para você escolher o seguinte, qual será que é o conjunto que melhor descreve, que eu melhor consigo usar para classificar? Isso é tipo correlação, só que de um ponto de vista mais amplo, de eu dar uma olhadinha, tá? Demora para renderizar, mas se a gente fosse fazer isso na mão no Matplotlib, ia demorar mais. Gente, olha só. Eu, assim, é o que já me disseram uma vez, e eu, quando era mais novo, eu botava no meu coração, eu chorava, né? Mas fica aqui no meu coração a seguinte coisa que me ensinaram. Cláudio, uma hora do seu trabalho, quando você estiver formado, são 4 GB de memória. Ciente. Então, você prefere que o cara gaste, sei lá, tipo, 2 horas, ou você prefere dar 4 GB de memória a mais para ele? 4 GB de memória a mais. E todos nós ficamos felizes assim. Para vocês terem noção, né, como é que isso pode ser... É interessante, né? A gente... Eu vou mostrar um outro PLT interessante aqui do... Passar tudo isso para vocês como sempre, tá, gente? Olha só. E para vocês verem que é o mesmo problema... tá, calma aí. Olha o que tá rolando aqui. Tem barrinha em todas as quebras de linha. Assim dá uma dor no coração. Vai dar... Vamos ver se vai agora. Ah, tá. O cara fez aqui em cima.
Só um instantinho. Isso aqui, ó, que eu tava falando para vocês. Olha só esse problema que ele teria aqui, para onde eu teria um erro com, quando eu trabalho com a... Estou trabalhando com o Navebase. Aquele mesmo exemplo. Olha aqui uma bimodal. A cetosa está muito bem definida aqui, mas a bimodal do versicólio da virgínica, se eu não sou esperto bastante para quebrar em dois, eu tenho um problema. Cara, e esse problema acontece bastante, né? Então, essa representação, né, ela vai ser bastante até difícil da gente colocar. Então, aqui, eu vou fazer um outro negócio também um pouco maior. Isso aqui. Tá bom, vou somar esse cara aqui. Para vocês estarem tendo uma noção de outra coisa aqui, deixa eu ver aqui. Usando o próprio perplot. Só com essas variáveis que já são combinações desses elementos. Se Deus quiser, você é capaz de rodar. Senão a memória pode acabar antes. Foi. Então, olha só, mais uma vez, a diferença entre as pétalas, né? Hoje justamente querendo colocar isso. Então, assim, você pode fazer essa manipulação para você tentar recortar. Essas manipulações que você vai fazer com os dados são justamente para você tentar buscar o máximo possível tirar os elementos. Só que chega um ponto, cara, que vocês vão ver o seguinte, tem uma sobreposição aqui. Então, não tem muito o que fazer, galera. Então, aqui o que a gente vai tentar fazer? Vai pegar agora essas outras bibliotecas do scikit-learn e tentar gerar aqui, ó, scikit-learn portal tree, que é o decision tree, do tree, decision tree classifier, o graph vis, model selection, e do model selection aqueles a nossa galera de sempre. Vou chamar de x os campos normais de y, o campo das espécies, até aí o momento. Vou fazer o meu teste, e aí eu feijão com arroz de sempre. Vocês veem que o scikit-learn vai tentar o tempo todo colocar. Botou aqui o tamanho do teste de 30%, e vou rodar esse teste aqui. Aí eu vou fazer uma segunda rodada de teste só com 10%, só para validação. Vou rodar o meu Decision Tree Classifier. Mas o mais legal que eu vou fazer é isso aqui, plotar ele depois. E aqui está ele explicado como é que eu tomo essa decisão, né? E aí que vocês precisam dar uma olhada um pouco maior, deixa eu ver. Então, aqui, esse campo x5 ser menor do que 1, então você vai ter que ver o que é o seu x5 na tua base, buscar a quantidade de samples que está aqui, quais são os valores, até você chegar, né? Essa árvore de decisão aqui que ele está utilizando dentro do elemento dele, tá? É claro, né, que se, inclusive, você pode tentar exportar essa árvore de decisão, né? Eu aqui simplesmente salvei a imagem gerada automaticamente, né? Mas não tem muito mistério associado. Tá? Se eu quiser usar isso aqui para fazer uma predição, primeiro eu posso testar o accuracy do meu elemento.
tá? Eu já vou botar aqui. E posso testar o meu modelo de decisão. Então, se eu for testar o accuracy, eu estou vendo que a acurácia desse meu modelo com a árvore de decisão é de 90%. Pode ser que isso seja razoável para a gente, pode ser que não. Vou testar agora predizer um outro elemento qualquer. A acurácia já foi um pouquinho menor. E conforme eu for tendo mais dados, quando eu for trocando cada vez mais os critérios, eu posso estar sempre aumentando ou diminuindo a minha árvore de decisão. Tá? Então, o que eu vou pedir para vocês? Vou compartilhar isso aqui com vocês. O que eu vou pedir para vocês fazerem agora? Peguem o exemplo da aula passada, aqui com vocês, aquele exemplo do Sunny, do Overhead, e tenta aplicar essa árvore de decisão para aquele exemplo da aula passada. E eu vou dar para vocês 20 minutos, são 4h22 aqui no meu, e às 4h45, 4h50 a gente faz, tá? Eu quero que vocês troquem esse elemento aqui do Decision Tree Classifier, né? Justamente, ou seja, basicamente da linha 20 para baixo. O resto é mostrando, a gente estudando um pouco esse conjunto de dados. Né? Eu vou passar, tem que passar para você. Pode falar, Pedro. É, eu acho que eu não estou com o link do notebook aqui. É, você pode passar, porque lá tinha os dados, né, definidos no próprio notebook. Aí eu acho que ia ser necessário. Aqui eu vou abrir o notebook, recente. Aqui eu vou abrir o notebook. É isso mesmo, valeu, obrigado. Gente, e assim, eu já falei para vocês, né? A escolha, né, da ferramenta que vocês vão utilizar é muito pessoal, tá? Eu tenho escolhido o Colab por uma questão de todo mundo poder fazer igual, independente se é um operacional e tudo. Na minha vida pessoal, eu uso muito o Spider, né? Para quem não conhece. O Spider. Será que não está nessa máquina? Passou aí, sim. Eu vou embora. Uso muito o Spider, tá? E um que eu tenho cada vez mais utilizado é o RStudio. Para quem não sabe, o RStudio é a ferramenta da linguagem R, que ele é muito boa também. O Spider, ele tenta, de certa forma, se inspirar no RStudio, mas o RStudio permite você utilizar Python, para quem não sabia disso. E tem uma ideia nova que eu tenho gostado bastante, que é o DataSpell. O DataSpell é da JetBrains, a mesma que faz o PyCharm, e é uma ideia pronta para lidar com Jupyter Notebooks e todas as coisas. Então, se você quer trabalhar com isso dentro da tua máquina, o DataSpell é uma boa solução. Ah, Cláudio, mas por que você não está utilizando, então, você se ele é tão bom? Porque eu sou um cara do software livre e isso me incomoda um bocadinho, mas isso não me impede de elogiar ele como uma boa plataforma, como uma boa IDE. É muito interessante. Se você não tem esse mesmo problema que eu tenho, né? Eu recomendaria, eu acho que ele pode ser bom para vocês. Eu, pessoalmente, uso bastante o Jupyter e uso muito também o próprio Google Colab. Ah, Cláudio, mas isso é muita hipocrisia. Você não quer usar o DataSpell, mas está usando o Colab, que é do Google. É, eu entendo a hipocrisia, né? Mas já que eu estou sendo hipócrita, vamos ser hipócrita só uma vez, né? Então, né? Você pode usar o próprio Jupyter Lab, né? Que já tem que é uma outra ferramenta local que você pode instalar. O Jupyter Lab, que é um
vem do projeto Jupyter, né? Como vocês podem ver, é uma ferramenta dentro do próprio browser para rodar todos esses projetos, tá? Eu também gosto bastante. Tudo isso é muito inspirado nos notebooks que o Matemática, né, é um software lindo, né, também utilizava. O Matemática foi a primeira vez que eu trabalhei com conceitos de notebook, foi quando eu fiz um estágio na engenharia mecânica, por volta de 2004, 2005, e eu mostrava, e eu usava, rodava o Matemática, né, dentro desse estágio para cálculos de coisas. E é um software realmente maravilhoso para fazer muitas coisas já há muito tempo. E hoje em dia eu não preciso tanto de coisas como Matemática, justamente porque a gente tem essas ferramentas maravilhosas do Python para fazer coisas para a gente, tá? Python e Julia, né, são só amor. Então, né, o Base First from Scratch vocês querem de alguma forma? Ou só o link está aqui, tá bom? O link que eu coloquei aqui em cima. Acho que o link tá bom, né? Fechar isso aqui. A prova do Teorema de Bayes, eu vou colocar aqui para vocês. Esse aqui eu acho assim que assim, esse Tree Blue One Brow, o Daniel já tinha mostrado para vocês, tá? Acho que no primeiro dia de aula, mas segue aqui o link, né, deles no YouTube. E segue aí com vocês. Qualquer coisa, estou por aqui.
Cláudio, eu vou precisar sair agora, mas não, uma coisa que eu queria te perguntar antes. Aquela palestra que você falou que ia rolar 8 da manhã de um dia e que eu esqueci qual era, já rolou? O negócio do BRICS? Isso. Rolou, rolou, mas está gravado lá no YouTube deles. Cara, eu lembro que eu me interessei, mas eu não lembro o tema. Era segurança para sistemas ciberfísicos. Ah, isso mesmo. Está lá gravado na página deles. Tá bom, vou dar uma parada então. Tá bom? Não, tá bom. Tranquilo. Obrigadão. Nada. Valeu, boa tarde. 8 da manhã foi cruel, mas. Foi hoje? Foi nos últimos 4 dias. Ah, sinistro. E aí, tipo assim. Essa coisa, acordar tarde, acordar cedo e dormir tarde. Eu já não tenho mais idade para isso, não, gente. Tá bom? Não, tranquilo. Pô, parabéns aí pela. Valeu. Pela participação. Valeu, valeu. Valeu, gente. Se cuida. Tchau, tchau.
E aí, pessoal, alguém acabou? Quase terminando, mas ainda não acabei, não. Tá, mais 5 minutos, então.
E aí? Não, agora que eu percebi um besterol que eu fiz aqui, então tá errado. Então, eu, enfim. Não, olha lá, Prefiro. mostra aí o que você fez até Não. agora. É, não, é porque o que eu fiz foi, por algum motivo eu assumi que eu tinha que usar aquele label encoder lá, mas não faz o menor sentido. Eu posso usar o dado, tipo. Não, não precisa do label, nesse caso não. É, porque o label encoder ele vai induzir o modelo a achar que ele pode, tipo, pegar uma temperatura, sei lá, menor ou igual que não sei o que, só que isso não faz sentido de acordo com o dataset. Então, tipo, o modelo só tá ruim mesmo. Eu ainda vou. Se mais alguém tiver feito, eu acho que ia ser melhor, né? Porque eu Mais só alguém tô. fez? Eu acho que é contigo mesmo, Pedro. Então tá bom. Peraí, vou compartilhar aqui. Deixa eu tirar aqui meu compartilhamento. Tá dando pra ver já? Tá, tô vendo sim. Não, beleza. É esse aqui. O erro tá nessa célula Você aqui, né? fez o pré-processing, né? Mas esse pré-processing ele serve justamente para você poder transformar o que é simbólico em. É, não, é, não faz Não nem tem sentido. necessidade. Eu fiquei com isso na cabeça, acho que só comecei a fazer. Não, relaxa, isso aí é super normal. Faço isso também. Deixa eu ver se agora tá tudo. Ah, é, ok. Deixa eu ver se vai direto. Será só eu apagar o um negócio lá mesmo? Deu zica. Float? To float. Ué, ele precisa converter alguma coisa para float? Não, calma aí, deixa eu ver o que você fez, tá bem? Aqui que você quer dar uma olhada nos dados? Não, não. Não, os types são string, né? Object. Objeto normal. O Y tem que estar num formato específico? Tipo. Não, não, calma aí. Identify. Ah, pô, eu tô me lembrando agora de uma parada. Quando eu fiz em IA isso, se eu não me engano, a gente usou a representação one hot aqui para isso. A gente não colocou nesse formato, se eu não me engano. Eu tô olhando até uma resposta aqui. Ele tá dizendo que acho que esse tipo aí da árvore de decisão padrão aí, acho que ele não aceita, pelo que eu tô Não vai entendendo. ser. Não, tranquilo. Deixa eu ver aqui. Para dados categóricos, né? Isso é verdade. Calma aí, deixa eu ver se eu acho aqui um para você. É, chamando de original encoder. Calma aí, deixa eu botar aqui no chat. É, eu usei a representação one hot aqui e acho que funcionou. Foi. Só que, pô, é pequenininho isso aqui. Não, fica, relaxa. Isso aí, depois você tem um outro jeito de exportar o graph viz. Nossa, tá baixíssimo ainda. Não, relaxa. Agora que vem depois o pré-processamento desse negócio.
Mas John Triple, Tarantini. Tá, sobe aí um pouquinho. Não, tá ótimo, tá ótimo. Cara, é isso. Você fez, tá pronto, tá feito. Agora é trabalhar esse. Trabalhar essa árvore de decisão para ver por que ele deu isso. É estranho, porque teoricamente esse data set era para ser fácil, né? Tipo, de. Ele é ambíguo, né? Ah, ele é? Ele é bastante ambíguo. Ah, eu achei que ele era, tipo, era uma coisa meio, se tem sol, praticamente a pessoa já vai. Não, não é tão... E se alguém que fez aí conseguir um resultado melhor, de repente ajuda... Não, a gente pode fazer o seguinte, né? A gente traz na aula que vem para continuar. Vou conversar com o Daniel para ver se a gente faz semana que vem, discute e continua discutindo árvores de decisão e regressão logística. Porque a gente fecha esses métodos e aí eu deixo um tempo com ele. Se ele concordar, a gente faz assim. Beleza. Tá bom? Senão a gente continua, a gente parou na próxima quinta-feira. Então é isso, pessoal. Mais uma vez, muito obrigado pela presença. Espero que vocês façam esse exercício em casa. E aí, o que vocês precisarem, me dá um toque, mas é bem legal. E se cuidem. E qualquer coisa, é só mandar mensagem que a gente vai tentando responder, tá bom? Desejo a vocês um ótimo final de semana. E eu vejo vocês na próxima terça-feira, quinta-feira. Vamos decidir, tá bom? Beleza, valeu. Beleza, valeu, pessoal.